Nossa. Da puta. Boa. Maldito. O GPS vai começar a dar zica agora. Parece uma coruja com um testículo na cara. Estanque. Os Pikachuzinhos de Halloween. Agora só me resta a dúvida se vai gravar com o áudio do jogo ou se vai gravar só o microfone. Na rua eu estou usando fone de ouvido e esse programa da Asus não grava o áudio interno, então provavelmente só tá gravando a voz e o jogo vai ficar sem som. Bom, se alguém assistir a isso, me avisa se mais alguém tem problema com GPS nesse Zenfone Selfie da Asus. E, sei lá, tô achando que sou só, que é só o meu. Minha irmã tem um e ela nunca falou, nunca relatou ter problema com isso não. Mas eu dou muita sorte com essas coisas. Bom dia.
Olha só, duas maritaquinhas. Sim, são duas maritacas. Nossa, esse bife faz uma zoeirada de manhã. Cheirinho de empada. A gente vai andando tanto de carro. A gente acaba perdendo o crescimento de umas partes da cidade. Tem loja aqui que abriu que eu nunca vi. Você deixa de andar a pé para andar de carro, você acaba não vendo muita coisa na cidade. Aí.
ali perto do Rio Paraibuna. Não. Se tiver uma capivara ali, aí eu vou ligar a câmera para mostrar. Conversando com um parceiro aí de Rio Grande do Sul, ele desacreditou que aqui a gente tinha capivara ao ar livre. Mas hoje o clima tá meio fechado, parece que vai chover. Já choveu um pouco até. Não tem uma capivara aqui perto do rio, não. Elas devem estar bem mais lá para baixo. Não vou lá, não. Só uma ninjinha 250, bonitinha, aquele verde clássico. Tem uns bichos bem fortinhos aqui. Ó, as Honda passando aqui na frente do concessionário Honda. A moto até brilha. Mas ultimamente você não pode ter nada que brilha, não, porque chama muita atenção. E
aí já sabe como que é, né? A bandidagem cresce o olho. Bom, cheguei no ponto de um ônibus aqui. O GPS vai começar a dar zica. Vamos parar de gravar porque não vai adiantar nada mesmo.